Você sabia que a região oeste, extremo oeste de Santa Catarina é a segunda no planeta com maior incidência e probabilidade de registrar tempestades severas? Conforme o meteorologista Peter Scheuer, a região se destaca no planeta pelas condições favoráveis a fenômenos climáticos extremos, como raios e tornados. Isso acontece devido à posição geográfica da região, com fluxo intenso de ar quente e úmido vindo da Amazônia, além de transições de frentes frias e um potencial energético muito grande para a ocorrência de raios e vendavais. Só não existem mais registros de tempestades porque aqui não temos caçadores de tornados, como em outras regiões do mundo onde eles são mais comuns. Santa Catarina é um dos estados com maior incidência de raios. Foram mais de 2 milhões e 600 mil em 2021. Desses, quase 70 mil tocaram o solo. Os raios se formam quando certa região de uma nuvem acumula excesso de carga elétrica, positiva ou negativa. Se isso ocorre, o raio é o meio de desfazer a tensão. Sabe aqueles relâmpagos mais brilhantes? Eles acontecem quando uma nuvem fica eletricamente conectada com o solo. O trovão ocorre porque a região do raio se aquece e, com o aumento da pressão, desloca uma grande massa de ar. Quando você ouve um trovão, significa que os raios estão a menos de 10 quilômetros de distância. A voltagem de um raio gera em torno de 101 bilhões de volts, o que daria para gerar energia para cerca de 30 mil lâmpadas de 100 watts. O maior raio de distância horizontal do mundo teve seu início aqui em Santa Catarina. A descarga elétrica de 709 quilômetros de extensão e 11.360 segundos de duração surgiu na cidade de Campos Novos. A cada ano, o Brasil registra mais de 100 mortes por causa de raios. O melhor abrigo para você se proteger dos raios é a sua casa. Jamais fique em campos abertos ou se abrigue embaixo de árvores ou até mesmo próximo delas. Tomadas de aparelhos eletrônicos devem ser tiradas da luz durante as tempestades, já que eles podem ser condutores de energia elétrica que vem das descargas dos raios no solo.